tinha falado semana passada, a gente ia voltar com mais sorteios aqui no canal e super legais. E como prometido, a gente voltou com mais sorteios para vocês. Eu e alguns amiguinhos youtubers nos reunimos para fazer um mega sorteio de um celular Moto G7. E, gente, olha que legal. Então, se você quer conferir mais um pouquinho desse mega sorteio, solta a vinheta. Pessoal, vocês viram que legal essa vinheta e explica um pouquinho do nosso sorteio, né? E agora vamos para as regrinhas. Regrinha 1, se inscrever em todos os canais participantes que estarão embaixo na descrição do vídeo. 2, preencher o formulário corretamente que estará no link da descrição do vídeo. 3, deixar você, o dia do sorteio, você tem que deixar suas inscrições abertas para a gente poder conferir se você fez uma das regras. 4. E pra quem não sabe como deixar as suas inscrições abertas aqui no YouTube, eu vou deixar o link do vídeo explicando tudo certinho aqui pra vocês, tá bom? 5. O sorteio só será realizado, realizado no Brasil, território não só será para pessoas do Brasil e não lá de fora. 6. O YouTube não tem responsabilidade nenhuma por sorteio. Então, se você, assim, você... Ai, esse sorteio tá chato, você reclama que o YouTube, tipo, ele não tá nem pra você. Então, o YouTube não está responsável pelo sorteio. Somos nós e amiguinhos youtubers. 7. O sorteio será realizado dia 5 de setembro, às 16 horas, horário de Brasília, no canal Live Show. E essas, gente, as regrinhas. Participem do sorteio porque tá muito legal. E eu tenho certeza que vocês vão ganhar. Talvez você que tá assistindo agora esse vídeo pode ganhar. Então, gente, participe do sorteio. Talvez muita gente fala, ai, Sabrina, mas eu nunca vou ganhar sorteio. Gente, você tem que ter esperanças. Então é isso, pessoal. Participe do sorteio. Desejo boa sorte a todos. Milhões de beijos. Hein? Tchau. Confira todas as regras, veja o vídeo das inscrições, se inscreva no canal de todos meus amiguinhos, deixa o like, se inscreva aqui no meu canal do YouTube, Sabine Fabi, me acompanhe lá no Instagram, que é sabinefabi.oficial, e ative o sininho das notificações em todas as minhas redes sociais, que são quase todos os nomes, são Sabine Fabi Oficial, às vezes com ponto, às vezes sem ponto, entendi. Siga a gente em todas as redes sociais, dá like, curte, comenta o que você achou do vídeo. Qual sorteio vocês querem mais pro canal? O que vocês querem, tipo, material escolar, estabil, slime, tudo que vocês quiserem, a gente vai. E já fala pro nossos unicórnios que a gente vai fazer um tour pela nossa casa nova! Eu não vou dar muitos spoilers, porque, assim, eu vou explicar tudo no vídeo e tal, pra quem não tá entendendo nada. Então... se esse vídeo bater uma meta de likes. Vamos bater uma meta de likes, mãe. 500 likes, a gente vai vir. Não, 300. Vamos ser boazinhas com vocês. 300 likes, a gente vai mostrar a nossa casa nova. Mostrar tudo mesmo pra vocês. Então foi isso, unicórnios. Participem. Desejo boa sorte a todos vocês. Não fiquem tristes se você não ganhou sorteio, tá? Não fique triste, porque vai ter mais sorteio no canal. E pra quem fala assim, ai, Sabrina, mas eu nunca ganhei nenhum sorteio. Faz se você participe e vai ganhar. Então... concorra esse mega sorteio. Milhões de beijos e tchau! Boa sorte a todos! Tchau, Unicórnios!